meter esse miguezinho não, Gonçalo. Eles vão pra cima ali e insistem, vai com você. Cruzamento feito. Ela sobra no segundo pau, toque de cabeça do Carlão. Pintou na área. Sai do gol. Matheus Eduardo abafa. Vamos ver de novo esse lance. Bola que sobrou. O Denis tentou a primeira. O Júlio ia virando a bicicleta. O Matheus Eduardo saiu abafando tudo. É expulsão, e aí não dá pra ter expulsão no jogo Rubens desse. Rubens, né? Pro gol! Ela passa à direita do Gabriel Lima. É pra arrepiar todos os cabelos do corpo do torcedor do Timbu. Olha onde passa essa bola chutada pelo Rubens. Muita bola disputada, Gonçalo. A gente vai vendo agora o Náutico chegar no ataque, mas não tá conseguindo tanto quanto estava no primeiro tempo. É uma bola que continua, né? Vamos ver agora. No domínio do Alisson Bahia. Clareou pé esquerdo, bateu Matheus Eduardo. Faz a defesa. Só porque a gente falou, hein? Só porque a gente falou. E a ligação direta com o André Magno invadiu a área. Caiu, pediu. Não houve nada com ele, segundo a arbitragem. Segue o jogo. Em busca do seu primeiro título, em busca de uma vaga nas semifinais. Matheus Índio faz o levantamento. Toque de cabeça. Gabriel Lima. Grande defesa do goleiro do Náutico, ainda insiste o Vozão, toque pro gol, não pegou em cheio nessa bola, o André Magno também já estava em posição de impedimento. Teve a chance, o Ceará na bola parada, subiu livre de cabeça, dentro da área o Marquinhos, grande defesa do Gabriel Lima. E aí, o jogo do Sport com Fortaleza é que há de dizer... Se é o estádio que chama pênalti. Por aqui vem chegando o Náutico. Pra acabar com essa história, o tiro pro gol. Ela passa à esquerda. Clareou pra perna direita. Tentou aquela chapada de qualidade. Aquele tapa bonito. Cinco jogadores do Ceará lá dentro. Levantamento feito no meio da área. Toque de cabeça do Vitão. Bola que vai pra longe. Apita Luciano Luiz de Castro Silva, final de jogo no Ademir Cunha. A decisão do segundo semifinalista da Lampion Sub-20 vai ser nos pênaltis. Vamos para o início da disputa de pênaltis, para Náutico e Ceará. O Ceará com a primeira cobrança, Matheus Índio contra Gabriel Lima, bateu Matheus Índio, brilhou, é gol do Ceará. Isso vale vaga na maior competição regional do futebol brasileiro. Partiu Luciano, pé direito na bola, lá dentro. Tudo igual, 1-1. E aí é a vez do Luciano, né? Vai definir no último instante. É devagar, devagarinho, pé direito na bola. Gol do Ceará. Ele contra o Matheus Eduardo, respira fundo o Emerson. Partiu para a cobrança, parou, pé direito nela. Gol do Náutico. Gabriel Lima saltita ali em cima da linha. Autorizado Wesley, partiu pé esquerdo na bola. Gol do Ceará. Que pancada. Um canhoto pelo Ceará, agora um canhoto pro Náutico. Partiu Velasque, pé esquerdo. Gol do Timbu. Vem na bola o Vitão. Suspenso contra o Santa Cruz. Volta no jogo de hoje. Tem a responsa no pé direito. Partiu Vitão, bateu. Gol do Ceará. O Ceará vai ficar a uma cobrança da passagem às semifinais. Partiu Miro, pé direito na bola. Gol do Náutico. Pedro Igor, a última cobrança da primeira série do Vozão. Bateu pro gol. Tá lá. Gol do Ceará. E nas mãos lá do Matheus Eduardo, que se pegar classifica o Ceará. Autorizada a cobrança. Partiu Tássio, bateu. Gol do Náutico. Ele contra o Gabriel Lima, os goleiros ainda não apareceram. Partiu Henrique, pé direito, bateu, Gabriel! Defendeu o goleiro do Náutico! Léo contra Matheus Eduardo, Matheus precisa defender para manter o Ceará vivo. Partiu Léo na bola, pé direito, bateu, gol! Do Timbu, é do semifinalista da Lampion!